Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E você que é novo ou nova aqui, seja bem-vinda no meu canal. Se inscreva, ativa o sininho, deixa o joinha no vídeo, tá bom? Mas se inscreva que eu solto vídeo aqui todos os dias às 7 horas da noite. E tá começando mais um vídeo. Hoje vou mostrar um pouquinho pra vocês do meu dia. O Vitor tinha ido no mercado pra mim ontem, comprar algumas frutinhas, enfim. E aonde ele trabalha, tava na promoção muita coisa. Então vou dar uma organizada junto com vocês. Quero arrumar minha geladeira, né? Eu arrumei ela só um dia mesmo. Desde quando ela chegou, aí eu quero dar uma organizada nela, ver se eu mudo alguma coisa de lugar agora que ela tá bem cheinha. Vou dar uma arrumada no meu armário também. Enfim, tem muita coisa, vem comigo. Gente, vocês sabem que eu comprei esses potinhos aqui de organizador, né? Então eu vou colocar aqui uns danones pra mim deixar tudo organizadinho. Gente, olha o tamanho desse potão de alho que o Vitor comprou. Muito grande, ó. 3 quilos. Olha isso. Ele nem é exagerado. Aí eu vou colocar esses aqui em cima mesmo, ó. Fica mais organizadinho. Aqui embaixo tá esse negócio aqui giratório, ó. Com os molhos. Olha que legal. Foi a melhor compra que eu fiz. E aqui embaixo tá assim, gente. Tá essa mini baguncinha. Ali tem o restante dos ovos, né? Aqui é o gavetão. Falar nisso, que eu vou tirar esse coentro aqui pra congelar. Ó, que ele comprou também, o Vitor. Outra salada aqui, ó. Que ela tá fechada. Que ela já vem limpinha, né? Tem esse outro saquinho também, que eu gosto de comprar assim, ó. Que é muito bom pro dia a dia, sabe? E tá algumas coisinhas aqui. Aí tem brócolis também, ó. Tô querendo fazer um macarrão, gente, de brócolis. Deve ficar uma delícia, né? Que eu tô precisando comer bastante verdura, assim, sabe? Então vai ficar assim a arrumação da geladeira, tá, gente? Aqui eu coloquei as manteigas e os requeijões, tá? Aí aqui tá a maionese. Aqui tem essa outra manteiga aqui também, ó. Essa manteiga que é muito boa. Eu acho que eu vou deixar ela... Ah, não vai caber. Ou cabe. Vou deixar ela aqui pra mim lembrar de comer ela. Se ela ficar aqui, ela vai ficar muito escondida. Aí aqui tem doce de leite, tem um creme de leite aqui. Aqui são coisas abertas, né? Eu vou ver se eu compro uns potinhos pra mim pôr esses queijos ralados, sabe? Tem leite condensado, azeitona. Aqui tem uns fermentos. E aqui tem um soro fisiológico. Aqui embaixo tá uns guaranazinhos, água, leite, tá? Então ficou assim, ó, bem organizado. Essa parte aqui assim, ó. Essa aqui assim. Embaixo assim, gente, vai ficar, tá? Essa é a arrumaçãozinha. Ó, gente, a mesa tá, se encontra assim. Olha isso, tanto de fruta. Eu tenho que comprar aquela fruteira de chão, né? Ou comprar pouca fruta. Você quer mexerica, aí tem manga aqui, ó, abacaxi, que eu comprei pra fazer um suco, que fica uma delícia, né? Mamão, olha o tamanho desse mamão, gente, gigante. E aqui a laranja também, que eu comprei tudo pra fazer suco, porque assim, eu não sou muito de comer fruta, pegar e comer. Mas, quando eu faço suco, gente, acaba assim, ó, né? Então eu vou ver se eu faço, de manga, aí no outro dia eu faço de laranja, né, depois eu faço de abacaxi, peguei um maracujá também, né, e aqui é cebola, ó, cebolinha, aqui também é mais cebola, ó, vou guardar na geladeira e vamos arrumar aqui essa mesa. Agora eu vou cortar esse coentro aqui, gente, pra poder congelar. Ó, gente, eu vou guardar essas cebolas aqui tudo na geladeira. Vou pegar uma vasilha e vou colocar tudo.
né? Porque eu já tenho cebola picada e congelada. E se eu for congelar mais, né? Muito, né? Essas cenourinhas aqui, vou ver se essa semana eu faço um bolo de cenoura, né? Vai ser a terceira tentativa. Vou arrumar essa fruteira aqui, gente, porque fica pouco espaço na mesa. Tô querendo colocar naquele espacinho ali do cantinho do café. Por enquanto, sabe? Pra esvaziar pelo menos uma bacia. Gente, agora eu vou arrumar aqui esse armário. Eu já tirei tudo, tá? Vou arrumar bem bonitinho. Ele ainda não tá preso na parede, ó, tá vendo que ele fica balançando? Mas o Vitor já vai prender essa semana. Esse açúcar aqui, que ele é tipo natural, sabe? Não sei se é bom, vou testar, né? Até a cor dele é diferente, ó. Açúcar natural de Marara, não sei dizer. Ele comprou pra gente poder experimentar. Depois deixa aqui nos comentários se é bom ou não, mas a gente já comprou, né? Vai ter que usar. Nossa, gente, eu comprei isso aqui, é muito, muito gostoso, sério. Pra você comer com fruta, sabe? É um cerealzinho. Nossa, é muito, muito bom. Aí eu comprei desse grandão logo aqui. É leite pó, gente. Eu comprei dois, né? Porque eu tô querendo fazer doce. E também, quando o leite acabar, pelo menos tem leite pó pra tomar. Que eu gosto também de tomar leite pó com café, tá? Fica bem gostoso também. Aí eu já peguei dois. E eu sei que eu não sou criança, gente, mas eu amo isso aqui. Mais tarde eu já vou ter preparar. Sério, amo, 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 amo. Não é sempre que eu compro, né? Se vocês verem aí minha comprinha, não é sempre. É só quando realmente dá vontade. Aí eu peguei esse pequenininho aqui. Nossa, é muito gostoso. Eu amo mucilão. Fico até imaginando quando eu tiver meu filho, eu vou comer junto com ele. A gente também comprou isso aqui, gente, que é um chocotone. Sério, é muito, muito bom mesmo. Super recomendo vocês comprarem pra experimentar. É bem gostosinho, já. E aqui tem um leite pó que eu já tinha abrido, né? Eu vou ver se eu compro mais potinho organizadores pra mim poder colocar leite pó, cuscuz, sabe? E meu armário, ele é muito pequeno, tá vendo? Muito pequeno mesmo. Gente, já essa parte aqui de cima eu nem vou arrumar, tá vendo? Tá bem organizadinha, aqui tá sardinhas, ali creme de leite, leite de coco, ali tem maionese fechada, aqui tem bastante molho de tomate, ó. Repus, aquele da compra, gente, eu já repus, que eu uso muito molho de tomate. Aí só tem um leite condensado, ó, aqui tem misturinha de azeite, né, que não é azeite. Aqui tem salgadinho, algumas coisinhas, ó, essa parte de cima tá assim e a parte de baixo está assim. Tá arrumado, porém um arrumado acumulado, porque tem bastante coisas, graças a Deus, que nunca falte na casa de ninguém, gente. E eu optei por comprar arroz assim, pequenininho mesmo, tá? Mas, ó, tudo arrumadinho. E, meus amores, quero falar pra vocês sobre a rifa, tá bom? Já saiu o resultado da rifa hoje, tá? Eu vou deixar aqui tudo pra vocês. As duas ganhadoras do Pix de R$500. Já mandei pra elas hoje, já entrei em contato com elas, tá bom? E, meus amores, eu não consigo deixar o vídeo aí do sorteio, tá bom? Eu fiz o sorteio próprio no aplicativo e elas duas foram as ganhadoras, tá bom? A Maria Aparecida e a Juliana. Eu já entrei em contato com elas, tá? Porque eu tava esperando preencher as cotas, né? Porque tem que vender pra mim poder também presentear vocês. Não sei se eu vou conseguir deixar o vídeo aqui pra vocês,
porque o YouTube, ele não aceita a rifa da panela, do jogo de panela que eu tinha feito, que foi, acho que R$300 no Pix, ou o jogo de panela. Eu também coloquei aqui, eles removeram o meu vídeo, eles não aceitam esse tipo de coisa aqui. Mas tá aqui a comprovação, espero que vocês tenham gostado de participar. O Pix de R$500. E muito obrigada a todo mundo que participou, tá bom? Teve algumas pessoas que teve o Pix reembolsado, né? Não fui eu que reembolsei, tá bom? Foi o próprio aplicativo da rifa, isso mesmo. Eu demorei muito, gente, pra trazer o sorteio, porque o aplicativo tava dando muito, muito bug. O Pix que vocês mandavam, depois retornava pra vocês, entendeu? Então, peço desculpa por algumas pessoas que acabou perdendo essa chance de participar. Pagou e depois o dinheiro voltou pra você, tá bom? Na próxima você participa, você vai ter a chance de concorrer novamente. Quando eu for trazer outra rifa, gente, eu vou trazer em outro site. Esse site eu não gostei, realmente ele era muito ruim. E trazer hoje pelo próprio site. Essas duas foram as ganhadoras, espero que vocês tenham gostado. Na próxima todo mundo vai participar e eu vou trazer uma ótima qualidade, né? Porque esse site realmente eu não gostei, gente. E agora, gente, eu vou tomar um banho rapidinho, né? Que eu vou esperar o vídeo chegar aqui, que eu vou lá no mercado novamente. Vocês viram que eu acabei de arrumar muita comida e vou comprar mais comida? Não, gente, eu vou atrás de algumas coisinhas que são misturas, né? Vou comprar carne, sabe? Algumas coisinhas assim bem básicas, não vou comprar nada de mantimento e sim de mistura, tá bom? Então vamos rapidinho. A gente veio aqui no mercado comprar umas coisinhas pra fazer, que a gente vai fazer a noite do lanche, sabe? Qual? R$5 esses? O floral. Tá, qual que é o floral? Aqui tem lá. Aí foi só desse daí que eu peguei. A gente vai pegar um coraçãozinho aqui. Olha esse bife. Qual bife que é bom pra fazer o negócio? Até real aquele bifão lá, ó. Vou fazer... Olha esses bifes, como tá bonito. Aqui é o quê? Coxão duro. Ó, gente, a carne moída. Parece que é mal pouca, né? Mas eu acho que eu vou pegar uma carne moída dessa. Ó, R$12. Pra fazer, assim, macarrão. Ó, R$10 essa, ó. Parece que vem bastante, né? Vou pegar essa daqui, eu acho. Gente, apesar que essa carne moída aqui, depois que você faz ela diminuir, né? Tá boa essa carne moída? Sim. Ou você acha que é bem pouca pelo valor? Tá bom, acertou da moinha na hora, né? É, pede pra amanhã, né? Apesar que eles moem no dia, não é? 500. Ó, sim. O coração, gente. R$23. É muito. Ó, gente, as bistecas, R$11. A de mistura, só isso mesmo. E, gente, antigamente o extra era muito, muito cheio. Hoje em dia é quase ninguém que vem no extra, né? É difícil. Aqui tem, tipo, umas abobrinhas, gente. Eu gosto de pegar assim, ó, porque cortar é muito ruim. Mas eu não vou fazer, não. Deixa eu ver. Moção, ó, acima de quantos? Nenhum. Vamos levar? Vamos. O zero tá também? Não. Pega o Guaraná, tá na promoção. Vou levar. Eu gosto do zero, gente. O zero é muito bom, sério. Mas, como é esse que tá na promoção? Vai ser esse. Aí já deu 4, né? 5, 6. 7, 8. 9, 10. Deu R$10. Não, 2 pra cada. A cerveja tá na promoção, não? Vou pegar uma massa de bolo aqui, gente. Gente, eu vou pegar uma massa de bolo pra mim fazer um bolo pro meu pai. Que essa semana é aniversário dele, né? Eu ia comprar bolo pro meu pai, mas eu vou fazer, né? Que ele gosta muito dos meus bolos. Aí eu vou fazer, eu acho que bolo de coco, entendeu? Aí eu vou procurar uma massa aqui de bolo de coco e vou fazer. Que ele gosta de bolo com bastante doce. Aí o de coco, né? Fazer aquela cobertura bem gostosa. Tá barato? Leva. Você que gosta de agradar os gatos. Vitor adora dar isso aqui, ó. O Vitor quebrou minha caneca, gente. Acredita? Olha que fofura, gente, essa caneca. O Vitor quebrou a minha, ele vai ter que trazer uma pra mim amanhã.
sorvete, mas não é nem compra sorvete. Ó, gente, o pote lá de casa é esses aqui, ó. Vocês encontram no mercado, ó. Tá vendo? Ele é um pouquinho caro, mas ele é muito, muito bom. Sério. Mas aqui não tem muita variedade, só tem esse tamanho. Eu comprei lá num Carrefour, tá? Os potes de mantimentos. Lá tem mais variedade. Quanto é o preço do café aqui? R$20 o 3 coração. Mais 18. Melita, 18. União, 21. Pelé, 18. Eita, tá caro, hein? Ó o pilão, R$24. Olha esse, 17. O mais barato é o mais caro. Sim. Isso aqui, ó. Massa de bolo de coco. Grande essas maçãs, né, Vitória? Não. Tem. Meus amores, chegamos em casa agora do mercado. Vou fazer ali o lanchinho, vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Um lanchinho muito, muito gostoso, que eu tenho certeza que vocês vão adorar, né? Eu tinha colado uns cílios aqui, gente, olha isso, os cílios, ó. Enfim, eu comprei vários cílios, eu nem mostrei pra vocês, né? Ali preparar o lanchinho. Mas, ó, no mercado a gente comprou carne moída, ó. Aqui eu acho que tem, ó, 354 gramas, né? Dá pra fazer macarrão tranquilamente, R$10. A gente pegou 2 bifes, que eu vou ver se essa semana eu faço uma parmegiana, sabe? De carne, sabe? Aí a gente pegou esses 2 bifões aqui, que eu acho que dá pra cortar em 4, mais ou menos. E a gente pegou essa bandeja aqui de coração, ó. R$23, mas vem bastante coração. O Vitor também pegou essas costelinhas aqui, ó, pra assar na air fry. Que fica uma delícia. Aí de Guaraná, a gente pegou esses aqui, né? Pegou Guaraná e Tubaína mesmo, tava na promoção, tava R$2. Aí a gente já aproveitou, né? Porque a gente não é nada besta. E só isso mesmo. E peguei a massa de bolo de coco mesmo pra fazer essa semana pro meu pai. Vamos preparar a jantinha aqui, gente. A jantinha de hoje não vai ser comida, e sim vai ser um pão recheado com coração e creme de alho. Vocês vão amar essa receitinha. Comecei aqui limpando o coração bem limpadinho, tá? Eu tirei a gordura, mas vai de você. Então vamos lá, gente. Vou pegar minha panelinha. Olha como minha panela ficou manchada, gente. Nossa, não vou comprar mais panela branca não, viu, mulher? Sim, as minhas panelas novas, viu? Mas tudo bem, faz parte. Coloquei um pouquinho de azeite, vou jogar os coraçãozinhos aqui. Pra temperar, vou colocar colorau, sal, lemon pepper e cominho, tá bom? Agora é só misturar aqui e esperar ficar bem fritinho, gente. Nossa, que cheirinho bom. Enquanto o coração vai fritando, a gente vai preparar o creme de alho, tá? Eu vou usar meu triturador pra isso, mas você pode usar um mix, um liquidificador, o que você tiver aí. A gente vai colocar 1,5 colher de creme de alho, 2 colheres de maionese, 1,5 colher de requeijão. E agora é só colocar um pouquinho de salsa, coentro, o que você tiver aí. E agora é só triturar. E prontinho, gente, o nosso creme de alho ficou pronto. E olha essa textura, que perfeito, sério. Tenho certeza que vocês vão amar. Nossa, gente, o cheirinho que tá esse coração tá uma delícia. Vou esperar ele dar uma secadinha. Logo depois vou colocar 1/2 cebola picada, tá bom? Mas é opcional, mas ó, vai por mim, ainda faz toda a diferença. Tudo prontinho, agora vamos pra montagem. Eu vou usar só 2 pão francês, porque é só eu e o Vitor, mas dá pra você fazer bastante. Mas aí você vai ter que aumentar a quantidade do coração, tá? E também do creme de alho. Então é só você cortar o pão, dar uma amassadinha nele assim, pra ele ficar bem fundinho, tá bom? Agora você vai fazer a montagem. Você vai colocar 1 colher do creme de alho. Vai fazer desse jeitinho aí. Vai colocar coração, pode caprichar, tá bom, gente? Depois por cima você vai colocar mais creme de alho. E depois é só preencher com mussarela.
Ó, gente, coloquei aqui os pãozinhos, né? Dos 180 graus a 10 minutos, até dourar. Gente, eu cortei um pedaço aqui, olha isso. Olha essa crocância, ó. Tá? Já saiu a primeira remessa aqui que eu mostrei pra vocês, ó. E já vai ficar pronto aqui, ó. Já tá quase. Ficou tudo pronto, gente. E olha esse pão, sério. Que delícia! Essa foi a jantinha de hoje, gente. Bem gordurosa.